começando mais um Roteiro por Estádios. Estou aqui no pórtico de Joinville. Depois de 10 horas de viagem, saindo de São Paulo, vim aqui para a cidade localizada em Santa Catarina para assistir o Clube Joinville pela Copa Santa Catarina, conhecer mais um estádio, e que promete ser um belíssimo estádio, né? A Arena Joinville. Então vem comigo nessa. Bora lá! Então, galera, vim aqui nessa Gut Brown, que fica no pórtico da cidade. Um restaurante típico aí, alemão. E gostei aqui do cardápio, tem algumas porções típicas. E o mais legal, se você gosta de cerveja, depois eu vou mostrar ali, tem uma máquina que você pega ali o seu chopp, escolhe o que você quer, e ela vai calculando na medida que você enche o copo. Bem bacana, já mostro pra vocês. Ó, galera, pedi aqui essa porção que chama Mix Germânico. É um prato típico alemão, então tem aquelas salsichas que eles comem, a mostarda, panceta, costela. Custou R$86. Ó, galera, que legal, ó. Você serve aqui, ó, você pega, ó, escolhe o seu copo, né, de 1 litro, de 500 ou de 300. Eu peguei um de 300. E aí tem várias cervejas, né, diferentes. E aí você coloca aqui o seu cartãozinho, libera aqui a chopeira. E você escolhe quanto você quer beber. Galera, para finalizar antes de ir pro jogo, aqui mais uma porção. Essa é de bolinho de aipim com linguiça Blumenau, linguiça típica aqui da região sul. Essa porção aqui custou R$45. E a comer daqui a pouco, ir pro estádio assistir o jogo do Joinville. Então, ó, cheguei, Arena Joinville, casa do Jack. Acompanhar aí mais um jogo Santa Catarina. Ó, galera, a bilheteria fica aqui, bem na entrada do estádio. Comprei já o meu ingresso, comprei o setor coberto, o tempo tá meio ruinzinho. Foi R$80 a inteira, R$40 meia, e olha que bonitinho aqui essa entrada. O nome é Arena Joinville, e aí para acessar o setor, os setores, né, você sobe essa escada aqui, também tem a escada ali em cima. Ó, aqui tem estacionamento. Choveu muito, então tá, a condição tá bem ruim, mas ó, bacana. Tem a loja aqui do Joinville. Vamos lá passado conhecer aí, ver quanto tá o preço das camisas e mostrar aí pra vocês. Essas são as camisas dessa temporada, ó. Tá saindo R$199, a promoção que você leva duas aí sai por 300, né? Então tem essa aqui. E essa versão branca também, ó. Ó, e aqui na loja tem várias coisas legais, ó. As garrafas, bem bonitas. Algumas camisas aqui, ó. Isso aqui do Outubro Rosa, R$180. Um chapéuzinho. Outras versões ali. Camisa de criança aqui. Ó, mais algumas coisas legais aqui. Caneca, taça, copo de cerveja, copo térmico. Até tábua de churrasco tem ali. O Arena Joinville, já contextualizando, tá fazendo 20 anos. Ele foi inaugurado em 2004, ó, e já tem essa camiseta comemorativa. Ó, vou levar essa camisa aqui, dessa temporada. A promoção vai ser 650, porque meu mano ali, ó, também vai levar a dele. Então duas por 300. O cara não satisfeito em comprar a camisa do Joinville, simplesmente botou Messi 10. Errei, confundi. Aqui, então, a entrada da arquibancada descoberta, que não é o nosso setor, a gente vai para a área coberta. Agora são 4 horas, então o jogo vai começar. Ó, acabei de passar aqui a catraca, já dá para ver ali um pedacinho no campo, mas a minha entrada vai ser essa aqui. Então vamos lá, vamos comigo. Joinville e Ercílio Luz. Começou nesse momento, hein? É aqui um pouco da estrutura, ó. Os banheiros. Ali tem, acho que é uma pipoca saindo. Vamos ver quanto que tá custando aqui. R$10 a pipoca ali, ó. E vamos voltar aqui à arquibancada. Eu peguei minha água aqui, custou R$6.
Ó, alguns preços ali, o chopp R$14, refrigerante R$6, água R$6, Red Bull R$15, que são as bebidas. Ó, o Joinville não vem bem, né? O clube tá sem divisão e não tá performando bem na Copa Santa Catarina, que é esse campeonato. Então existe ali um protesto da torcida, vocês fingem que jogam, a gente finge que torce. Então o clima não é dos melhores, por isso que o estádio também tá vazio. O clima também não ajudou, né? Choveu bastante esse final de semana. Mas é isso, estamos aqui. Bom, galera, na Copa Santa Catarina são 8 times. O Joinville está na penúltima posição, é o 7º colocado. Não venceu ainda, tem 5 pontos. Hoje enfrenta o Ercílio Luz, que é o líder da competição. É por isso que o clima está meio ruim, né? A torcida fazendo seu protesto, poucas pessoas no estádio, enquanto um ataque que não deu em nada. É isso. Cruzamento, subiu, bateu. Segura na zaga de novo, a chance, bateu. Nossa, quase um golaço. Nossa, quase um golaço no meio da rua ali. Pô, galera, fim do primeiro tempo, 0x0. E detalhe aqui para a Arena Joinville que todos os setores têm cadeira. Todos, sem exceção, até mesmo atrás dos gols, né? Costumam ser os locais mais populares. Também tem cadeira. É, e o Ercílio Luz abre o placar, 1x0. E a torcida segue revoltada aí com o time. Na hora do gol até aplaudiu o gol do adversário. E o gol do Jack, um belo gol, um empate aí. Temos lá uns 20 e poucos minutos de jogo. Torcidinha que comemora. Aquela ali que a torcida organizada não fala absolutamente nada. É isso, jogo 1x1. Vamos ver se o Joinville consegue aí a virada. É, galera, mas na série de bola o Ercílio Luz já desempatou, 2x1. Tá, a coisa tá feia aqui pro Joinville, viu? É, galera, fim de jogo. O Jack infelizmente perde aí por 2x1. O jogo aqui na Arena Joinville, infelizmente o Jack se despede aí da competição, acabou não vencendo hoje, não venceu na competição, e infelizmente o clima também não estava legal, teve pouco mais de 590 torcedores, o estádio tem capacidade aí para umas 22 mil pessoas, e é isso, mas eu curti demais conhecer o estádio bem muito bonito, né? Tem as cores aí do Joinville, tem a cara de ser um estádio moderninho, vale muito a pena conhecer, e sucesso aí para o Joinville na próxima temporada. Fala galera, eu já estou em Ponta Grossa, saí lá de Joinville para vir para cá para assistir o jogo do Operário, mas isso é para o próximo vídeo. Então eu esqueci de finalizar o vídeo lá, pedindo para vocês se inscreverem, espero que vocês tenham gostado aí do estádio do Joinville e da experiência ali que eu tive. Então deixa o like, curta, compartilhe e nos vemos no próximo estádio, que é aqui.